Olá! Hoje separamos para vocês do arquivo de apresentações da Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas um concerto muito especial. Foi uma apresentação que fizemos em abril de 2019, lembrando da participação da orquestra nos comícios das diretas já de 1984, esse importante movimento político-social da história brasileira, onde a orquestra teve uma muito destacada participação. No programa, apresentamos as mesmas peças que foram tocadas em 1984. Na primeira parte do programa, vocês poderão assistir ao primeiro movimento da Quinta Sinfonia de Ludwig van Beethoven, o Capricho Espanhol Opus 34 de Nicolae Rimsky-Korsakov e a Alborada da ópera Lo Schiavo do compositor campineiro Antônio Carlos Gomes. Esperamos vocês gostem. Muito obrigado. Boa noite a todos. Tentem, por um momento, viajar a março, abril de 1984 e imaginem esse 1,5 milhão de pessoas no Vale do Anhangabaú com uma apresentação da Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas cantando esse hino nacional. Creio que esse momento da movimentos suprapartidários das diretas já de 1984 é, de alguma maneira, a concretização desse verso, dessa frase do hino nacional: verás que um filho teu não foge à luta. É interessante lembrar que, na época, primeiro, não foi só um comício, na verdade. Primeiro, que não foi exatamente um concerto da Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas. Foram várias apresentações. Em março desse ano, a temporada foi aberta com um concerto similar no Centro de Convivência Cultural. Teve comícios na explanada da Catedral da Sé, em São Paulo, e teve também no Vale do Anhangabaú. E a orquestra participou dessas atividades. E é muito interessante, porque a orquestra poderia... Porque geralmente as pessoas, quando veem as orquestras, quando imaginam as orquestras, pensam nos músicos, pensam na música que se toca. Mas as orquestras também estão formadas por cidadãos, por cidadãs que pensam, que vivem, que pagam contas, que têm posições e ideias a respeito do que está acontecendo na vida. E teria sido muito fácil, imagino, simplesmente ficar na relativa tranquilidade do teatro, do trabalho de orquestra de temporada, ou só resolver os problemas do dia a dia das partituras. Pero o fato de que esta orquestra tomou uma posição concreta, uma posição firme, num momento onde se estavam tomando decisões importantes do Brasil dos anos 80, é algo que nos enche muito de orgulho. Neste ano, que estamos celebrando os 90 anos da Sinfônica Municipal de Campinas, relembrar a participação dela nos comícios das diretas já de 1984, relembrar esse momento fundamental da história, é um momento marcante da história da orquestra, um momento marcado a fogo, que define também sua cara, a sua identidade em esse momento. Vamos a tocar as peças que foram tocadas nessas apresentações. É um programa basicamente popular. O maestro Benito, imagino que pensou em essas pessoas que estava indo a ouvir, não estava indo a ouvir a orquestra, sino a esse grande evento nacional, e apresentou peças muito populares para, junto com muita música brasileira do momento. E queremos dedicar este concerto para as pessoas que estiveram e que certamente lembrarão com emoção do que aconteceu, para as pessoas que estiveram, mas já foram embora e não continuam entre nós, pero também para as novas gerações, para as pessoas que nasceram depois de 1984, que não viveram essa experiência, que não viveram esse momento de lutar por elementos básicos da vida social, da vida democrática, para que também possam olhar para o passado e preparar as suas próprias lutas. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.
Thank you.